A continuación, continuará la charla don Joaquín Ruibó. Antes, cuando lo he visto esta mañana, lo he saludado como si nos conociéramos de tiempo, porque hace unos meses, por otras cuestiones, estuve viendo documentación del monasterio de Santa María de Vitoria y bueno, me aparecía por todos los lados. Y cuando lo he visto, le he dicho, yo te conozco. Nos conocíamos digitalmente, pero vamos, ahora tengo el placer de conocerlo personalmente. Bien, licenciado en Historia, posgrado de Dinámicas Religiosas en el Mundo Contemporáneo, director del Monasterio de Batalla desde el 2013. Anteriormente, en el periodo 2006-2013, fue presidente del Patronato del Centro de Patrimonio de Extremadura, el CEPAE, y también miembro de la Junta Directiva de la Asociación para el Desarrollo de Alta Extremadura, vicepresidente y presidente de la Asamblea General de Amnistía Internacional en Portugal en el periodo de 2008-2011, y anteriormente, del 2002 al 2004, miembro del directorio de Orfeão de Leiria y de la Corporación Ejecutiva Festival Música Am Leiria. Sin más, le paso la palabra a Joaquín. Muito boa tarde, saúdo todos os presentes, saúdo uma saudação especial à organização, naturalmente, e agradeço o convite para estar aqui convosco, partilhar as minhas experiências como gestor do Monumento Património da Humanidade, e é com todo o gosto, imenso gosto, que aqui estou. E como não sou investigador, tenho aqui a ousadia de fazer uma metáfora sobre a investigação. Até aos anos 90, se me permitem esta pequena introdução, até aos anos 90, os astrónomos deparavam-se no espaço com uma zona vazia, escura. E iam desistindo da sua observação porque os mais potentes telescópios terrestres não apanhavam nada. Mas quando o Hubble é lançado e orientado quase por mera curiosidade ou teimosia dos astrónomos para essa grande zona de escura dos céus, a verdade é que uma surpresa se revela aos olhos de todos. E afinal, essa zona vazia do espaço estava povoada de milhares de galáxias, todas as formas e feitios e de várias idades. Bom, esta história serve para dar aquilo que eu penso que é a investigação, uma metáfora sobre a investigação. Isto é, quando nós procuramos, encontramos sempre. É preciso orientar o olhar também para esses espaços vazios. E é fundamental termos também, é a minha experiência que diz, termos a vontade de nos desinstalarmos da perspectiva habitual e orientar-nos mesmo para essas margens escuras da investigação. E, em segundo lugar, é necessário socorrermos dos telescópios, isto é, das mais recentes tecnologias, as mais inovadoras na procura do desconhecido. E os monumentos têm que ser estudados em várias dimensões, possibilitem todas elas enriquecer o conhecimento do monumento e ter dele uma visão integrada e mais global. E, portanto, que nos permitam também analisar e avaliar o que existe, como está, e perspectivar intervenções no futuro. E, portanto, esse é um contributo fundamental também da investigação nessas dimensões. E eu sei que é uma frase feita, mas repito para mim mesmo constantemente. É necessário conhecer para proteger, para salvaguardar e também para amar. E, portanto, o que vos vou apresentar aqui é um conjunto de 5 projetos de investigação, iniciados cerca de 2014. Alguns deles tiveram uma pausa por efeitos destes 2 anos de pandemia, mas todos eles podem ser reanimados a qualquer momento e alguns já estão a ser, neste momento, de novo reanimados. Em traços muito gerais, este é o Mosteiro da Batalha, mandado construir por Dom João I, na sequência de uma promessa no campo de batalha, caso saísse vitorioso, construiria uma grande casa de oração. E a verdade é que a promessa se cumpriu, porque 2 anos após a batalha, em 1387, os caboclos, o mosteiro estava a ser iniciado. Até 1834 foi habitado pela Ordem Dominicana. Em 1907 tem precocemente o Estatuto de Monumento Nacional. Em 83, Património Mundial da Unesco. E em 2016, por decisão do Parlamento Português, é-lhe atribuído o Estatuto de Panteão Nacional.
ainda neste mosteiro, desde 1921, na sala do capítulo, presta-se homenagem em permanência ao soldado desconhecido morto na Primeira Guerra Mundial. Vou falar-vos sobre 5 projetos de investigação. E vou tentar ser rápido, porque tinha 15 minutos para cada um, mas já vejo que não é possível. De qualquer modo, vamos começar pelo estudo de patologias da pedra, avaliação de comportamentos estruturais e monitorização. É um estudo que está programado desde 2015, numa sequência de programática muito interessante e evolutiva. Está a ser feito em parceria com o Politécnico de Leiria, Departamento de Engenharia, com a Universidade de Aveiro, por estes 3 investigadores, o Hugo, a Luísa e o Florindo. Em 2015, começou este programa de avaliação e monitorização, com um estudo sobre as patologias da pedra da Capela do Fundador. Continuou em 2016 com a avaliação das vibrações, porque nós estamos a 50 metros à frente de uma estrada nacional com um trânsito intenso e nós temos que monitorizar e avaliar até que ponto o trânsito de carros pesados estão a ter algum efeito no monumento. Portanto, isto é uma monitorização que também temos feito com alguma sequência. Fez também o estudo da avaliação estrutural da Capela Fundador e, a partir de 2019, estamos a fazer uma monitorização e inspeção automática da fachada principal do monumento. Este estudo da patologia da pedra, para além da inspeção visual, muito simples, tem utilizado os ultrassons, os esclerómetros, a digitalização laser e a termografia. Portanto, um estudo bastante completo no que diz respeito às novas tecnologias. E, num primeiro estudo, foi isto, este conjunto de patologias que se verificaram. E estes estudos são muito importantes, até porque numa futura intervenção nós sabemos quais são as patologias que, eventualmente, são mais agressivas que estão, e que necessitam ser, com maior urgência, sanadas, digamos assim. Claro que é evidente que estes estudos têm que ser publicados. Daqui resultou uma tese de mestrado também, de um jovem, o Flávio, que está publicada e, portanto, acessível a todos. O segundo estudo, em 2016, é precisamente os ensaios focou-se sobre os ensaios de vibração ambiental. Vocês podem ver à frente do mosteiro, naquela imagem, a Estrada Nacional número 1. É uma preocupação, obviamente. Hoje não seria possível ser feita ali. Foi feita nos anos 60, no bom princípio de levar as pessoas diretamente com os automóveis na entrada do monumento e também no princípio que éramos um Estado autoritário e, portanto, fazia-se o que se queria, não é? Também não havia ainda as convenções da Unesco assertivamente implementadas nos países e, portanto, hoje não seria possível, nem seria permitida aquela estrada. Mas temos ali a estrada e, portanto, é necessário monitorizar os seus efeitos. Portanto, vou passar rapidamente, porque isto no fundo são slides sobre as questões técnicas, mas de qualquer modo queríamos compreender o comportamento e saber se as vibrações se mantinham constantes desde onde elas produziam, com a passagem de pesados, até ao monumento. Verificamos que, apesar de tudo, aqueles 50 metros de pátio à frente vão diminuindo a intensidade das vibrações e, na realidade, são vibrações deficientes, não tem muita, verifica-se que não são muito agressivas para o monumento, felizmente. Aqui está mais um quadro, onde isso é bem explícito. E uma nova tese de mestrado, do Miquel, precisamente sobre este estudo. Terceiro estudo, foi vocacionado também, dirigido para a Capela do Fundador, o Panteão Real, concluído em 1434, e que foi dos passos que o terremoto de 1755 mais agrediu. Aquela cúpula, o corchel piramidal, ruiu e, portanto, toda a estrutura do octógono central daquela capela deslaçou. E, portanto, a partir desse momento, 1755, foi difícil travar o avanço das juntas que se desligavam da queda de chuvas e por aí adiante. Mas a verdade é que na grande campanha de restauro de 1840 foi colocada uma cinta em ferro corrodeando o octógono, acabou por travar e impedir a ruína da capela do fundador. De qualquer modo, o que é que se fez também foi feita uma avaliação estrutural desta capela para saber os pontos fortes, os pontos fracos, exatamente, aquilo que potencialmente pode ser mais perigoso nesta capela, tendo em conta, portanto,
uma simulação por ação da gravidade e por ação sísmica. E nós sabemos exatamente, é uma maneira de dizer, mas sabemos com muito credibilidade qual será o comportamento desta capela no contexto de novo sismo. E, portanto, tudo isto também permite avaliar no futuro alguma ação de defesa e proteção a este nível. E uma nova tese de mestrado publicada. Entretanto, esta mesma equipa, Politécnico de Leiria e Universidade de Aveiro, ajudou-nos a fazer a monitorização de umas juntas do refeitório, o Museu Militar, que nos estavam a preocupar. Nós tínhamos de saber exatamente se as juntas estavam a movimentar, se estavam a abrir, e foram, digamos, avaliadas essa vibração, seu ponto de vista estrutural, com três tipos de análise, através de fletores, fibra óptica e métodos topográficos. E ainda lá estão, e de seis em seis meses descarregam-se os dados através da fibra óptica, e nós sabemos que, felizmente, também não parece haver grandes problemas no que diz respeito àquela junta daquele teto do refeitório, daquela abóbada do refeitório. Finalmente, toda esta ação, a partir de 2019, vai ser continuada, aqui também com o apoio da Universidade de Santiago de Compostela, a utilização, o alargamento da verificação das patologias a toda a fachada principal. Agora imaginam bem, se não tivéssemos drones, era impossível fazer esta análise, porque o custo de colocar ali andaimes com 40 a 30 metros de altura inviabilizava um estudo sistemático a este nível. E, portanto, a utilização de drones com câmaras de alta resolução, complementado pela termografia, pela digitação laser, proporcionou, e também a análise através do radar, de georadar, possibilitou o estudo integrado, não só das patologias, mas também da própria estrutura daquelas paredes. E, como todos os edifícios góticos, têm uma estrutura semelhante por essa Europa. As paredes são compostas por 50 cm de maciço, neste caso calcário lítico, 50 cm de enchimento e 50 cm novamente de maciço de pedra. Portanto, é o comum em toda essa Europa gótica este método construtivo. Paredes 1,5 m com 50 cm no meio de enchimento. Bom, só por isso também há uma curiosidade evidente em ter concluído que o mosteiro está, em termos construtivos, não é diferente dos outros. E, portanto, também as patologias foram bem identificadas. Depois, todos estes métodos, peço desculpa, foram integrados, obviamente, com sistemas informáticos, software de mais alta resolução e muito atualizados, se bem que neste tipo de tecnologia, ao fim de 5 anos, está tudo desatualizado e obsoleto, como bem sabem, tudo é uma maneira de dizer, mas há uma coisa. E, portanto, nós temos aqui um panorama geral desta fachada que nos permite, no futuro, a identificação das patologias. Portanto, as imagens que a digitação laser permitiram, o radar também, já o radar, e também a termografia. Há pouco vimos imagens semelhantes. Nós sabemos aqui os níveis da umidade, não é, que ascende a partir do sol e que, de algum modo, também é agressiva para o calcário. Mas pronto, temos aqui um estudo completo desta fachada que nos vai auxiliar num projeto de conservação no futuro e que tem que se ter em conta. O célebre sistema BIM, que já foi aqui falado. E, portanto, todo aqui um projeto de investigação muito consolidado. E, obviamente, também a publicação em termos internacionais, para que todos tenham acesso aos resultados e à investigação e aos mecanismos e aos instrumentos utilizados neste estudo. Este é um estudo também interessantíssimo e muito motivador. A Capela de Fundador tem imenso vestígio de policromia. E, portanto, o que faltava aqui era um olhar desinstalado. Vamos cá ver como é que isto foi na origem. E uma equipa... A questão é saber se ela foi toda pintada na origem, se só tinham sido estes capitéis, estas decorações, ou também os túmulos. Sim, havia vestígios nos túmulos. E, portanto, essa equipa multidisciplinar, é um projeto que integrou, coordenado pela Joana Ramoa, da Nova de Lisboa, com Candeias da Universidade de Aveiro, de Évora, perdão, do Laboratório Hércules, com investigadores de heráldica e com o Instituto Politécnico. E fez-te um programa completíssimo em termos de avaliação
de análise e de estudo daquela capela, com a contextualização histórica, a análise in situ, onde destaca a fotografia de raios ultravioletas e micromostragem com a microscopia óptica das pequenas partículas de cor que se tiraram menos de um milímetro e que depois foram analisadas em profundidade. O que é que isso deu, este estudo? Um resultado interessantíssimo. Portanto, aqui a análise das cores, e no fundo algumas cores estavam degradadas, já não correspondiam à cor original, e a partir daqui não sabemos exatamente qual era a cor original de alguma das policromias. Os pigmentos usados, a sua composição química, tudo isto foi feito por essa equipa multidisciplinar. Foi um projeto apoiado pela Gulbenkian, e que depois a sala foi digitalizada e foi de algum modo recriado aquilo que teria sido parte daquela capela na origem. A cor não era só dada pelos vitrais, era dada também pelo facto de ser quase completamente pintada. Tudo isso se perdeu, ou a maior parte se perdeu hoje em dia. Mas há a possibilidade de reconstruir através deste projeto de investigação que necessita ser continuado. O National Geographic Magazine interessou-se muito por caso e vocês podem ver no site a simulação, portanto as análises as imagens em 3D, é um vídeo de um minuto e meio em que mostra metade da capela como está e metade aquilo que seria colorido. É um projeto que tem muitas potencialidades pedagógicas, porque isto pode nos levar à realidade virtual, ou à realidade aumentada, e portanto no futuro o visitante, ou através de telemóvel, ou através daqueles óculos especiais, pode ver a capela, se o projeto for bem feito e bem pintado, bem reconstituído, pode ver aquela capela na sua cor originais. Isto é, do ponto de vista pedagógico, para as novas gerações, é um projeto interessantíssimo que, no futuro, tem que ser pensado para ser possível concretizar. Entretanto, nós temos o maior conjunto de gárgulas, talvez, da Península Ibérica, ou da Europa mesmo, são cerca de mais de 200 de gárgulas. As gárgulas todas, elas todas elas descarregam águas pluviais, portanto, têm efetivamente uma função. E é nas gárgulas que se revela, talvez, o espírito criativo gótico, é onde os artistas, seguramente os escultores, tinham mais liberdade criativa. A maior parte delas representam os vícios e as virtudes, não estavam sujeitas a um programa iconográfico, pensamos nós, muito estabelecido e muito rigoroso, era dada aqui nas gárgulas quase total liberdade criativa. Até por isso as gárgulas têm que ser estudadas. E têm que ser estudadas na sua cronologia, em que data foram ali colocadas, e também no seu restauro, no século XIX, e também na sua tipologia. A investigadora Patrícia Alho, da Universidade de Lisboa, está a fazer isso, e, portanto, o passo seguinte é digitalizar as gárgulas, mas com um drone, obviamente, com uma câmera em drone, porque é impossível chegar à maior parte delas e visualizá-las por inteiro. Portanto, é um projeto que também tem uma dimensão de futuro excepcional. Todas elas a serem digitalizadas com um drone que, com toda a segurança, as fotografa, as digitaliza e que nos permite depois observá-las nas dimensões todas e estudá-las. Portanto, um projeto também muito interessante a este nível. Cá estão as fichas que estão a ser elaboradas com a idade, a construção, por aí adiante, a tipologia, o estado em questão, por aí adiante. Outro projeto é o estudo que tem sido levado a cabo, foi todo o estudo geofísico do Mosteiro da Batalha. E neste momento posso dizer que o Mosteiro da Batalha é o monumento mais bem estudado sob o ponto de vista da geofísica. Por uma equipa liderada pelo professor Sene Matias da Universidade de Aveiro, Departamento de Geociências, está ali à esquerda, que foi o pioneiro em Portugal da introdução dos métodos georadar em investigações arqueológicas no final dos anos 70. E, portanto, ele é o grande mentor desta ciência em Portugal e a maior parte dos professores hoje dos diferentes institutos, muitos deles terão passado nesta área pelo professor Sene Matias. Tem também o apoio da Universidade de Coimbra e da Universidade de Porto. O que é que esta investigação trouxe de relevante? É que utilizou pela primeira vez, conjugou três métodos, a resistividade elétrica, o georradar e a tomografia sísmica. E, de tal modo, isto foi pioneiro em termos internacionais. Cá estão. O que é que foi identificado? Que há uma ruptura norte a sul
na parte da frente do mosteiro, quase à entrada, e que essa rotura, que é visível nas juntas das paredes, corresponde a uma rotura geológica. Ali, as colunas estão assentes em Arião, enquanto que todo o monumento, toda a igreja tem as colunas assentes, vão até à rocha, ali é um antigo ribeiro, é um antigo leito de um rio, e, portanto, as colunas da frente estão assentes em Arião. E com o terremoto de 1755, verificou-se essa fragilidade e, portanto, há ali, visível nas paredes, umas juntas que passam de norte a sul. No futuro, vamos monitorizar isto. Neste momento está a ser preparada, com o apoio da Universidade de Aveiro, uma investigação, uma análise sobre esta rotura, que vai ser coordenada pelo professor Hugo, que há bocado ali apresentei, o Rodrigues, e que integra uma tese de doutoramento, uma aluna em doutoramento e uma aluna em tese de mestrado. Portanto, aqui também temos aqui um bom projeto de investigação nos próximos 2 ou 3 anos. Cá está. Por este grupo de trabalho foram analisadas todas as colunas pelo método de tomografia sísmica. E nós sabemos hoje exatamente como as colunas foram construídas. Não podem ser colunas maciças, não arriavam sobre o seu próprio peso, mas têm, todas elas nós conhecemos exatamente qual é, evidentemente, a grossura da pedra e depois o enchimento que está dentro de cada coluna e até onde vão, a 4 metros alguma, foram até a rocha, a 4 metros, que também não é muito comum na construção gótica. 1,5 metro, 2 metros, daqui vão mesmo até aos 4 metros, até quase ao nível freático. 2 estudos que foram elaborados, um em português, Anatomia de um Mosteiro, e um estudo editado internacionalmente. O que é importante também deste estudo? É que foi tão pioneiro no contexto da investigação internacional que foi considerado uma investigação de excelência em termos internacionais. E, portanto, é evidente que nós ficamos bastante satisfeitos porque este estudo, reconhecido pelos pares como um contributo excepcional em termos científicos, no âmbito das geociências, teve como objeto de estudo o Mosteiro da Batalha. E aqui vou fazer uma pausa para a terceira parte e parte final da minha intervenção. Como sabem, e debatemos já hoje isto aqui, falámos isto, os conceitos fundamentais quando pensamos no futuro é da sustentabilidade. Ora, é também um conceito enquadrador no que diz respeito ao património. E é sempre bom recuperar este conceito original e refletir sobre ele. E porquê? Porque nada pior que para um excelente conceito o seu uso excessivo e a sua banalização. Começa a perder sentido. E, portanto, nós temos que repor sempre, temos que sempre nos preocupar em quando utilizamos o conceito de sustentabilidade, ele seja efetivamente tenha sentido e que, de algum modo, continue a emocionar-nos a nós e a nossa ação. E, portanto, ele corre risco de, pelo seu uso displicente, de deixar de vibrar nas nossas preocupações e deixar de ter eco na nossa consciência. Tudo o que se penaliza deixa de perder sentido. E utilizamos por utilizar. E não nos podemos esquecer, também é uma banalidade, mas reafirmam muitas vezes que o património não é uma coisa do passado, é uma coisa para o futuro. O English Heritage tinha um mote na sua visão que era excepcional e continua. Temos que dar sempre um futuro ao nosso passado. E nesse contexto, quero falar-vos deste projeto que é o que deixo para finalizar convosco. Este é um projeto de investigação, o mais simples e o despretensioso, mas que junta investigação, património, educação, futuro e responsabilidade. É um projeto da Escola da Batalha, com alunos do 7º ao 9º ano, que estão a monitorizar os níveis de dióxido de carbono e dióxido de nitrogênio na envolvência do mosteiro. E, portanto, também monitorizando os níveis dos gases poluentes, mesmo junto à Nacional número 1. Aqui vocês têm uma visão do que é o trânsito ali, né? À frente, a 50 metros do monumento. Criaram um plano, com os seus professores, um plano de trabalho, de locais de análise dos dados,
foram adquiridos equipamentos, alguns deles com o patrocínio do Banco Local, a quem pedimos apoio para este projeto com os jovens. Fizeram, e estão a fazer neste momento, a monitorização dos níveis, que depois revelam a vermelho os locais onde estão mais intensos a concentração de gases. Concluíram, claro, maior concentração de gases junto à Estrada Nacional, e deram sugestões, nomeadamente o encerramento da Estrada Nacional, porque neste momento há uma autoestrada a 2 km a poente. Só que a autoestrada continua a ser paga e, portanto, não há motivação necessária, sobretudo para os carros pesados, utilizarem a nova autoestrada, porque a Nacional continua a ser de acesso livre. E, portanto, a grande preocupação também dos alunos e a consciência dele é que, a partir do momento em que a autoestrada deixar de ser paga, a maior parte do trânsito tem motivo para se desviar para a nova via rodoviária. E também, claro, a proposta de monitorizar constantemente a qualidade do ar. E termino mesmo agora com o projeto da escola e com esta... Quando perguntaram a Italo Calvino o que é que ele pensa, referindo-se à literatura, o que é que ele achava que seria a literatura no novo milénio, onde já estamos agora, o Italo Calvino disse da maneira mais simples possível do mundo aquilo que deve ser a literatura e aquilo que eu aqui associo ao que deve ser o património, que é uma frase que nos integra completamente na questão da responsabilidade para o futuro. E tal Calvino diz isto simplesmente, que iremos ao encontro do próximo milénio sem esperar encontrar nele nada mais do que aquilo que seremos capazes de levar-lhe. É uma evidência tão simples, mas tem que estar dentro de nós constantemente como preocupação fundamental da nossa ação em defesa de património. Portanto, o futuro estamos a construí-lo neste momento, é a responsabilidade nossa aquilo que deixamos para o futuro. E é por isso que eu termino com esta imagem fantástica de jovens. Alguns deles serão futuros cientistas, sei, porque têm notas belíssimas agora no secundário, estes eram alunos no ano, estão no décimo ano, temos procurado saber, e é evidente que têm aquilo que eu disse no início. Só é possível conhecer, só se pode amar quando se conhece. E estes jovens estão a conhecer perfeitamente o património que está mesmo junto à sua escola. Muito obrigado.